Fábio Silveira, o seu corretor, fala aqui hoje diretamente de Itapuã. Hoje eu vou te apresentar essa unidade aqui, novinha. Trata-se de um apartamento 3 quartos, suíte, 100 metros quadrados, duas vagas de garagem e lazer completo. Vamos lá? Então nós temos aqui a entrada da unidade, uma sala bastante ampla, já dando vista ali para a varanda. Vou encostar a porta aqui. Depois nós vamos até a varanda, seguimos aqui para este corredor. Temos primeiro quarto, tamanho muito bom, lembrando que a obra é novinha. Este primeiro quarto já tem também esta varanda aqui com essa vista. Seguimos para o segundo quarto. Temos aqui, ó, também com tamanho muito bom, tudo novinho. Passamos pelo banheiro social e seguimos aqui para suíte. Suíte também aqui com seu banheiro. Obra com excelente qualidade, né? A suíte tem esse acesso aí para a varanda. Nós vamos focar melhor aqui agora, não é isso? E ela sai também, tem o acesso aqui para a varanda. E retornamos novamente para a sala. Vamos olhar logo a cozinha, depois a gente retorna para a sala. A cozinha também com tamanho muito bom. Tamanho muito bom. As imagens não dão muita dimensão, mas o tamanho é muito bom. Área de serviço, área técnica, olha aqui, essa é a vista, mais um banheiro. E seguimos agora para a varanda. Entrada principal, seguimos aqui para a varanda, tamanho muito bom inclusive, e dá para ver um pedacinho do mar lá na frente, ó. Essa é a vista da varanda aqui da unidade.